Crianças atendidas pelo projeto Amigos do Autista apresentaram ontem o musical de final de ano no auditório da FIEP. O espetáculo teve como tema o Sítio do Pica-Pau Amarelo e fez parte da programação de fim de ano da entidade, marcando o encerramento das atividades terapêuticas de 2019. O palco, como resultado de um processo terapêutico buscando inclusão e superação. Essa foi a principal mensagem de ontem durante uma apresentação realizada por crianças atendidas pela AMA. É uma alegria muito grande hoje para mim, enquanto à frente desse trabalho, para toda a equipe terapêutica, no resultado de um ano de terapia, você finalizar com um musical, trabalhando cada criança dentro de suas limitações, dentro das suas tolerâncias. Então, esse resultado de hoje muito me alegra, porque tinha crianças, por exemplo, que chegam na instituição não tem a tolerância de ficar sentado. Imagina de enfrentar um palco, uma iluminação, um ambiente diferente, entendeu? Então, esse resultado muito nos alegra. A gente sabe que cada criança evolui, cada uma no seu tempo. A gente sempre compara ela com ela mesma, nunca um autista com outro autista. Então, vai ter crianças que nunca se apresentou, por exemplo, na escola. Então, esse treino terapeuticamente falando, com o resultado desse musical, é uma coisa que eles vão levar para a vida toda. A AMA desenvolve atividades no tratamento de crianças com autismo. O espetáculo foi o resultado final de uma série de ações terapêuticas realizadas ao longo do ano. Terapia e arte unidas para formar um musical baseado no Sítio do Pica-Pau Amarelo. Uma forma da família presenciar de perto a superação e a inclusão. É uma mudança da minha vida, porque aos 4 anos a minha irmã não sabia falar. E eu queria brincar com ela, mas ela não tinha essa oportunidade de falar essas coisas. Aí eu falava para todo mundo, porque como eu tinha ainda só 4 anos, eu fazia isso. E ao tempo ela evoluiu muito e melhorou muito a minha vida. É ótimo, às vezes tem umas dificuldades, às vezes quando eu chamo ela pra brincar, às vezes ela se irrita, mas isso é só um passatempo. Aí depois, aí ela quer mais brincar comigo, aí essas coisas. Maria de Jesus é mãe de Davi e ao longo do tempo vem acompanhando o comportamento do filho desde que ele começou a frequentar a AMA. Logo no primeiro mês, ele já começou a mais se enturmar com os coleguinhas. E durante esse ano, que Davi faz um ano de terapia, durante esse ano ele evoluiu muito, muito mesmo. Fico até sem palavras, é emocionante. Eu acreditava, eu era longe, só se acabar no voador.